Futebol, Rádio Globo, CBN. O Wellington Martins. O Nilton deu um traço pra cima do Leão. A bola pra Nedira, bateu pra o gol. CSA! Passou o Nedira, um golaço! CSA! Golaço do CSA! Nedira! Gol! CSA! A terra é azul. CSA! Isso é que é futebol! Ah, como é bom! O Nilton deu um traço pra cima do Nicolas. Ele quase quebra da costela. Aí deu um passe magistral pra Didira. Pra cima da zaga, o Didira bateu no canto superior direito do Luiz. E aos 31 minutos do primeiro tempo no Heriberto Rilsen, o placar mudou. CSA! Ah, o Azulão, como é bom vencer na Série B. Azulão, CSA tem um. Criciúma! O Criciúma não tem nada. O Wellington Martins. Você vai se ligando com a gente, nosso muito obrigado. Pênalti. O árbitro, o senhor Elmo Alves Rezende. O Sandro cabeceou, a bola bate no braço do Edinho. O Edinho com a mão no rosto, a bola bate no braço direito. João Paulo na cobrança. Aí vem João Paulo, é pênalti. Ele contra Alexandre Cajuru. Bora, Cajuru! Cresce, Cajuru! Cresce, Cajuru! Bateu! Defendeu, entrou! João Paulo bateu uma meia altura no canto esquerdo. Criciúma. O Cajuru pulou, defendeu, mas ela terminou entrando no canto direito. Aos 6 do segundo tempo, o placar mudou. Criciúma. Criciúma 1. CSA. O Wellington Martins. Bora, CSA! O Xandão manda a bola para o ataque, vai chegar Niltinho, vai sobrar na frente. A bomba do Niltinho tira. Saca, olha o gol! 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 Passou! Passou! Pode deixar o hino! Cabeceou buscando o Nilton, só que deu uma antecipação do Nino. É, o Nino deu um toquezinho. O goleiro Luiz estava saindo do gol. E aí, amigo? Uma chapeleta linda, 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 azul. O ataque mais poderoso da Série B de novo marca. Aos 14 minutos do segundo tempo, Heriberto Rios em Santa Catarina. O placar mudou. CSA. O CSA agora tem 2 gols de Nino. Criciúma só tem um. Olha o lançamento pra Nidinha. CSA. Pra pintar mais um gol. Quem sabe agora? Nidinha de cobertura pra pintar um golaço. CSA. Pra pintar um gol mais bonito da Série B. Nidinha passou. A zaga do Criciúma estava toda aberta. Aí o Didira cara a cara. Ele e o Luiz, ele e o Luiz, ele e o Luiz. O Didira deu uma cobertura linda, linda. O gol mais bonito da Série B. Aos 37 minutos do segundo tempo. Ah, como é bom vencer na Série B. E o placar é esse, girou. O CSA até 1, 2, 3. Criciúma. Tchau, Tigrinho. O Criciúma só tem um.